Fala galera do Breja, beleza? Então, mais uma vez aqui no Quinta do Breja, vou trazer uma indicação. A gente está no carnaval ainda, não acabou. Tem uma galera que voltou a trabalhar, mas o carnaval se estende ainda até o final de semana, tem bloquinhos, tem desfile das campeãs. Então, a minha indicação aí, a Stella, uma cerveja leve, bastante refrescante, que a galera curte muito. Mas o assunto hoje mais importante não é a cerveja. É a água, galera. Tem muita gente que não se preocupa com isso, achando que você está se hidratando com cerveja. Mas isso é um engano. Você costuma beber muita cerveja, você, quando está com sede, você bota mais cerveja para dentro, mas o seu corpo está desidratando por causa do álcool da cerveja. Então vamos ficar atento para você não prejudicar seu carnaval, para você não passar mal, não começar a vomitar, não desmaiar, não perder a linha do tempo, que depois você não lembra o que aconteceu. Então, assim, eu trouxe a Ama, por quê? Não é propaganda, é uma água da Ambev, tá? Mas não é uma propaganda. Nós não estamos ganhando nada por isso. Eu trouxe porque ela tem um projeto muito bacana, que ela pega todo o lucro que ela tem e ela reverte para um projeto no semiárido brasileiro, levando água potável a pessoas que não têm condições, não têm acesso a esse tipo de água, tá? Então hoje o lucro deles é em torno de quase 5 milhões, eles já investiram quase 3 milhões e já atenderam quase 45 mil pessoas. Então achei o projeto muito bacana e achei importante trazer. Então galera, tá bebendo a cerveja? Ah, bebeu duas garrafinhas, dois copos? Toma um copo de água. Se puder beber mais é melhor, mas toma um copinho de água, tá? Porque isso é muito importante para sua saúde e para não causar nenhum tipo de confusão, tá? Então, assim, galera, e importante, além da água, galera, no carnaval, vamos respeitar o próximo, não é não. Não vamos urinar na rua, tá? Que isso aí é terrível, isso aí não entra na minha cabeça. Vamos procurar um banheiro químico, vamos procurar um banheiro no bar, alguma coisa assim. Valeu, galera? Respeito ao próximo, muito importante. Então é isso aí. Fique com Deus e vamos se hidratar, hein?